O prefeito de Limeira, Mário Botion, prometeu defender a moralidade, a transparência e o interesse público. Mas passado um mês, aparentemente esses princípios vão ter que esperar um pouco mais. No começo de janeiro, a Rádio Bandeirantes trouxe o relato de um funcionário da empresa de radares Cobrasim, que revelou o esquema montado para aumentar o número de multas aplicadas e, por consequência, fazer crescer também o faturamento da própria empresa e da prefeitura. O funcionário, identificado como Murilo, deu detalhes das estratégias usadas para multiplicar o volume de infrações registradas. Tem radar que é colocado em rua que não arrecada nada. Aí o radar ele não paga ele mesmo, entendeu? Tem cidade que a gente chega que já tem o equipamento, o cara fala, pô, eu não consigo arrecadar nada com esse equipamento. Então eu falo, lógico, pô, você colocou uma lombada em cima do radar. Você quer colocar um equipamento de radar, mas quer agradar a população também. Aí você matou o radar. Se você fizer uma lombada 200 metros antes do radar, você mata o radar. Quer dizer, tem umas manhazinhas pra conseguir multar mais. Ah, tem. Lógico que tem, né? Que outra dica que você dá, além dessa de não colocar lombada perto do radar? Qual outra? Ah, também tem N. Por exemplo, a placa de sinalização que você tem que colocar pra dizer que aquela via tem radar. O que você pode fazer pra enganar? Você vai colocar ela, você não precisa antecipar ela. Entendeu? Você não precisa antecipar, você coloca ela próximo ao radar, junto com o radar. A própria coluna onde está a máquina do radar, você coloca a placa, que não vai ter erro. Quer dizer, você deixando para avisar em cima do radar, você já dá uma dificuldade para o motorista, né? Já. Até ele perceber, já era, né? É, ele já passou. Tá certo. Agora me diz uma coisa, seguindo essas dicas todas aí, dá para faturar quanto com o radar? Ele sempre vai arrecadar três vezes a mais do que gasta com o radar. Certeza? Certeza. Estou falando como base por Limeira. Sou eu quem faço o processamento de multa aqui. Então eu sei quanto Limeira arrecada com multa e sei quanto ela gasta com o radar. Limeira a gente arrecada em torno de R$1 milhão, R$1 milhão e 200 por mês. Entendeu? Após a denúncia, o prefeito de Limeira foi categórico e, falando à Rádio Bandeirantes, Mário Botion garantiu que todos os contratos com a empresa de radares, de semáforos e de processamento de multas seriam cancelados imediatamente. Nós tomamos a decisão de fazer o encerramento dos contratos. Nós vamos encerrar os contratos, os três contratos, o contrato da empresa de radar, o contrato do processamento das multas e o contrato da semaforização e da sinalização, que são três contratos distintos. Nós vamos fazer o encerramento deles, tomamos essa decisão devido ao interesse público, à transparência que nós sempre tivemos aqui na nossa administração, à moralidade, para que não haja dúvidas. Mas a promessa ficou apenas no discurso e até agora nada mudou. Os contratos não foram cancelados e, procurado novamente pela Rádio Bandeirantes, o prefeito Mário Botion se recusou a gravar uma entrevista. A nossa reportagem conseguiu então localizar o secretário de Justiça de Limeira, Daniel de Campos, que confirmou que a empresa de radares Cobrasim continua mesmo operando normalmente na cidade. Segundo ele, a prefeitura vai analisar ainda as explicações dadas pelos representantes da empresa. E o secretário da Justiça ficou irritado ao ser questionado pela nossa reportagem. Foi aberto o prazo para eles se manifestarem, né? E eles apresentaram a manifestação esta semana e o setor, que é a Secretaria de Mobilidade, encaminhou o processo para a minha secretaria e está para análise da minha assessoria. Mas, secretário, o prefeito prometeu que ia cancelar de imediato os contratos. Ele disse no ar aqui para a gente, na entrevista coletiva. Senhor, existe uma lei e ela será cumprida devidamente. Sim, mas o prefeito, quando falou que ia cancelar... Senhor, é isso que está sendo feito e estou lhe informando. Então, há dúvida do que estou te informando. Existe alguma dúvida? Não, o prefeito, quando disse que ia cancelar de imediato, também não tinha dúvida. O prefeito não disse que descumpriria a lei. Então... Não adianta você querer forçar palavras que não foram ditas e nem entendimentos que não foram dados, principalmente em cima do secretário jurídico. Por favor, né? Vamos nos comportar como devemos. Você fez uma pergunta e eu já lhe respondi. Então eu vou fazer mais uma pergunta. Muito obrigado. Tá? Posso fazer mais uma pergunta? Vale lembrar que, segundo o funcionário da empresa de radares Cobrasim, a fraude praticada em Limeira acontece também em outras cidades do interior e da Grande São Paulo, como Valinhos, Vinhedo, Nova Odessa, Campinas, Barueri, Itapecerica da Serra, Cajamar e Santo André.